Olá, você, telespectador. Eu estou na Band. Melhor, estamos na Band. E estou em ótima companhia. Estou aqui com o Nilson Moisés, novo diretor regional aqui de Minas, que vem somar com toda a sua experiência aí que trouxe de São Paulo. São Paulo é o grande Brasil, mas, obviamente, trazendo aí todo o seu histórico, todo o seu know-how. E hoje, aqui, em grande estilo, recebendo aqui os amigos, empresários, publicitários, gente que faz e acontece, como eu costumo dizer aqui no programa. Olho no presente, no futuro. E a família Band Cresceu é exatamente a pauta hoje que nós temos aqui nessa grande recepção ao mercado mineiro, que também é uma oportunidade de todo mundo te dar boas-vindas aqui e saber o que vai sair aqui do Nilson. Sem dúvida nenhuma, é um dia muito feliz, né? Eu estou extremamente motivado, empolgado com esse desafio. Receber agora todos os mineiros, o mercado mineiro, anunciante, cliente, é uma grande expectativa. E a família cresceu. A família cresceu com mais programas, a gente diversificou a grade. A gente está com o programa feminino de manhã à tarde, a gente está com o programa da Atena. Aumentamos ali o nosso prime time. Tem a programação local que sempre foi forte, aqui contigo, não é? Com o nosso jornalismo. Obrigado. Então, a família cresce, cresce melhor. A gente consegue, inclusive, entregar para os nossos clientes, para as nossas marcas, uma adequação ainda maior. Agora, o Nilson, televisão, você fala disso, rede social, isso, aquilo, mas aqui índice demonstra que a mídia de televisão ela dura, perdura e até aumentou nos últimos tempos aí. Estou mentindo ou não? Não, está mentindo. E a audiência de TV aberta cresce e cresce bem. E o mundo digital, eles se complementam. Né? O mundo digital é importante para a gente de TV aberta. Né? Hoje você consegue assistir a Band em outros devices, você consegue assistir a Band no mobile. Então, um não briga com o outro. Né? Obviamente, tem características diferentes. E aí você consegue complementar. Né? Então, essa a união de TV aberta junto com o digital, ela é fundamental e TV aberta continua crescendo. E o tamanho do país, né? Nós somos um país continental e a TV aberta definitivamente é a forma mais rápida que você tem de chegar do norte ao sul. Bem, quando a gente fala em mídia, da família Band, beleza também, Band News, né? É um contexto aí de comunicação, tem o jornal Metro também, e que tem forte atuação aqui também no mercado mineiro. Expectativa exatamente do seu relacionamento, através de você, dentro dessa nova página da Band Minas aí, junto com esses órgãos aí que são co-parceiros, co-irmãos, não é isso? Não, sem dúvida. A gente tem a Band News, que é um sucesso, o Metro, que é um jornal internacional, a maior tiragem do Brasil, e aqui nós somos cross-mídia. Né? Então, a gente sai do rádio, vai para a TV, estamos no jornal, e isso cria mais unidade e deixa a Band ainda mais forte, com mais cobertura para o mercado. É isso aí. Boa sorte para nós. Obrigado, Paulo. Sucesso hoje à noite aí para a gente. Salve lá. Moçambique para o mundo, passando pela Band, obviamente. Aqui é só sua viagem, esse seu filme. E viva BH e Barbacena. Viva de Barbacena, salve. Todo mundo normal, né? Eu vim aqui já umas três vezes aqui. É uma televisão, um grupo de rádio e televisão, coisa mais linda, a sede da Band, do Grupo Band aqui em Belo Horizonte. Você tem toda essa vista aí, isso aqui parece, sabe, Atenas. Atenas. E aí com essa dimensão... Só falta o oceano, né? Mas Minas Gerais não tem mar, mas tem bar. Aliás, quando você sabe quando a onda quebra ali no, nas rochas e tal, fica aquela espuma branca. Sabe o que é aquilo? Traduz. São as lágrimas do mar chorando por não banhar Minas Gerais. Agora, me vem cá, com esse horizonte todo dia que você está contextualizando aqui, o que você diria de participar dessa família Band e o que você, como porta-voz hoje aqui das Boas Novas para os Mineiros, traz aqui para nós cá? Eu brinco muito em relação a alguns companheiros que eu ajudei, porque muita gente me ajudou também. Eu falo que eu tirei o sujeito da sarjeta, né? A Band me tirou da sarjeta. Em 99, eu era o bãozão do rádio, lá na Rádio Jovem Pan, Terceiro Tempo e tal. Aí fui convidado pelo projeto Band Tráfico, eternamente vou ser grato ao Johnny Saad e também ao Jota Ávila, que hoje está mal de saúde. A imagem dele física está muito ruim devido a esse envolvimento internacional aí de picaretagens que aconteceram envolvendo direitos de transmissão de futebol no mundo. Mas eu sou grato, porque a gratidão é a primeira virtude do homem, base de todas as demais. Sou grato à Band, porque depois de um mês que eu fiquei lá fazendo o super técnico e o gol,
eu cheguei à conclusão que eu não tinha nem começado no jornalismo, eu era o bonzão do rádio. Então, depois disso, eu fiquei 3 anos lá na Band, fiquei uns 10 na Record, hoje uns 10 de volta, e a Band realmente mudou minha vida em todos os aspectos, como jornalista, como empresário, pessoa física, jurídica. Hoje eu trabalho em rádio, jornal, televisão, internet, publicidade, tenho fazenda, mexo com pecuária, com milho aqui em Minas Gerais, com muito café, muito boi. Agora estou criando boi Nelore, com vaca Nelore, com Red Angus. Mineiro, então, eu estou realmente com a bola cheia e, graças a Deus, com muito trabalho, graças a Bandeirantes. E essa missão de hoje aqui? Uma missão, é uma honra, né? Estou aqui com a Rosana Saad, estou com o meu amigo do Departamento Comercial aqui, o Jacó. E a gente está num momento novo lá na Band e tal. E a Band realmente é o canal mais querido do país. Lacerda, olho no presente, olho no futuro, grandes possibilidades, perspectiva, exatamente quando a gente vive esse contexto atual econômico, político aí, de repente a Band vem, introduz mais uma injeção de ânimo aí no mercado, com uma programação, o que, que é para animar realmente a turma todinha aí do mercado publicitário? Vamos tirar do marasmo, né, Paulinho? Na verdade, não tem futuro sem um bom presente, é a Rede Bandeirantes saindo na frente. Com um presente dinâmico, moderno e de futuro. Cláudio Bianchini, me conte tudo, não esconda nada. Bem, família Band, você aí que daqui a pouco você vai ser tombado na família aí. Mas é um grande abraço aí, não só nos próprios familiares mineiros, como também paulistas, como o nosso novo diretor, Nilson Moisés, mas também com um novo ânimo aí para o mercado publicitário e também para o Metro, que você também representa, não só aqui, mas Brasil afora. Verdade, Paulinho. Muito bom voltar à Band Minas toda vez. Aqui que eu comecei minha história na Band. Já tem 10 anos que eu estou fora de Minas, então cada vez que volto aqui para reencontrar os amigos, é essa alegria. Bom ver o Paulinho de novo e sempre na tela da Band. E, mais uma vez, a satisfação de um novo lançamento de programação, a Band sempre se renovando, modernizando, lançando coisas. E o Nilson Moisés, executivo de curta carreira no grupo, já promovido a uma emissora importante como essa, acho que tem tudo para dar certo e construir uma bela história aqui em Minas. A cidade vai recebê-lo muito bem, tenho certeza. E garoto, prazer em vê-lo. Abração, obrigado. Wiki, salve a Band News cada vez mais premiada, sobretudo sobre a sua direção aqui em Minas. Bem, a reboque aí na esteira, exatamente desse lançamento nacional hoje, você também com boas novas aí, com o desafio Band. Você falou a palavra certa, na realidade a gente tem que estar em forma ou buscar estar em boa forma. Explica. O desafio Band News é um desafio virtual que a gente convida todos os corredores de Minas, do Brasil. Hoje nós estamos com 2 mil inscritos, mais de 2 mil inscritos, 2.200 inscritos. A gente tem 22 estados brasileiros e 14 países. Quem simplesmente treina ou pratica qualquer prova de qualquer distância pode se inscrever. A ideia é o quê? É juntar a saúde com a solidariedade. Nós estamos comemorando 13 anos a Band News aqui em Belo Horizonte e nós estamos fazendo a campanha do agasalho e ao mesmo tempo fazendo um desafio entre 5 equipes que podem se inscrever através do site desafiovic.com.br/bandnews, Vic, V-I-K, e você se inscreve. E você escolhe um dos 5 capitães que estão com 5 equipes. Esses capitães são pessoas que são exemplos de corredores, são corredores internacionais, corredores que vão estimular as pessoas a correr cada vez mais. Salve, meu diretor. Prazer, abração. Obrigadão. Igualmente. Obrigado. Henry, hoje não é dia de trocar figurinha. Não, hoje não. Não, mas figurinha de mídia, de confraternização, de alegria. É salutar, né? Ver um momento desse que a gente está vivendo e com alegria e com uma programação nova, um horizonte novo, sobretudo aqui da Rádio Agabara, com muita alegria. Né? O 2018 é um ano que promete muito. A Band se preparou muito bem, como tem feito, um trabalho muito consistente, uma programação bacana, diversificada. E a MRV enxerga isso também como um grande parceiro que é da Band,
e enxerga a Band como uma oportunidade de mídia também para apresentar nossos produtos. Então a gente vem aqui prestigiar porque vale a pena estar na Band, estar aqui no Canal 7. Grande abraço. Abraço. Abraço, tchau, tchau, tchau. Bem, Aline, Prata da Casa, hoje recebendo aqui com os demais diretores aqui da casa, do Brasil também aqui. Mas é sempre bom, né, rever essa confraternização. Com certeza. A gente está fazendo esse evento para o mercado, para poder falar das novidades da Band 2018. A família cresceu, então a gente está com programação diferenciada, a gente está com programas novos, programas femininos. O Milton Neves, que está presente aqui, também está com programa de esporte aos domingos. Os programas locais que a gente tem aqui, né, que é um prazer. O DNA, o Brasil Urgente, o Jornal Band Minas, enfim. A gente tem um desafio para 2018, mas a programação está bem legal. E a família cresceu, vem para a Band. Beijo, obrigado, obrigado. Cássio, hoje a família Band aqui recebendo amigos, publicitários, não só publicitários, mas é um grande abraço aí a todo mundo que é parceiro, que conhece o DNA da Band aqui. É um prazer sempre receber. É sempre um prazer receber os amigos, os clientes, as agências de publicidade. Quer dizer, a gente está sempre junto com o mercado, são as pessoas do nosso dia a dia que tão bem nos recebem, né? As nossas propostas, os nossos recebe o Metro também aí. Exato, né? Exato, o maior jornal aqui da cidade, né? Distribuído todos os dias de segunda a sexta, né? Na cidade. Bom veículo de comunicação, um grande veículo de publicidade. Grande veículo, com ações especiais, projetos diferenciados, projeto em cross-mídia, né? Então todos esses clientes, amigo, parceiro, comunidade de mercado publicitário, nos recebe sempre muito bem. E para a gente é um grande prazer recebê-los aqui. Prazerão, querido. Obrigado. Irmão, obrigadão. Gimenez, você está vendo aqui a família Band reunida e literalmente acelerando o pé na curva, né? É sinal de quê? Um horizonte para o mercado publicitário? Sim, eu acho que a Band está de parabéns, porque ela sempre trabalhou muito bem nesse foco, trazendo, e agora com a nova programação dela, dá um pulso e um pull em Minas Gerais, aqui em Belo Horizonte. E eu acho que é esse o caminho que nós precisamos cada vez mais traçar e seguir no mercado em Minas Gerais. E a Band está de parabéns. Mas, ô Zé, o mercado publicitário hoje aqui é eufórico, exatamente porque nessa crise todinha se faz um brinde na esperança. É por aí que a gente tem que reagir aí para dias melhores aí do mercado publicitário. Você que comanda a área de comunicação da nossa Assembleia. Ô Paulo, é um prazer estar aqui e compartilhar nesse momento de novidade, de crescimento da Band, que é uma emissora fundamental aqui em Minas Gerais, que aposta, que acredita em Minas, que tem nos ajudado com jornalismo, com programação local de qualidade. A gente só tem a torcer e participar, né, para que isso dê cada vez mais certo. Parabéns a todos mesmo, acho que é o caminho. Que é nosso parceiro aqui no marketing aqui da Band. Considerações finais aqui. Entre mortos e feridos, mortos, né? Ninguém morreu, só nasceu. Mas você é a chama, parte dessa chama, que independente da programação da Band aqui. Festa bonita, cheia de créditos aí, de gente, de parceiros, não? Muitos parceiros, profissionais assim, de primeira, né? Tanto que deu para ver o que nós fizemos aqui. A Band realmente, ela sempre vem a cada ano inovando de uma forma diferente, fazendo coisas diferentes. E muito obrigado, Paulo, porque, né, a sua presença, você também é da casa, você está aqui com a gente sempre. Prazer em vê-lo e prazer pelo cruzeirense que você é. Não, o Cruzeiro eu respeito, o Cruzeiro, mas eu sou galo. É isso aí. Eu tô com o Vitor Coutinho, ele é mestre cervejeiro da Alstom. Vitor, me conta um pouquinho da Alstom. Boa noite, tudo bom? Bom, a Alstom é uma cervejaria relativamente nova, mas a gente está chegando no mercado com tudo. A gente está
novos estilos aí. Começamos com a Premium Lager e a IPA, que são as mais tradicionais, que agradam mais o público nacional, justamente por ser cervejas mais refrescantes. Mas tem umas cervejinhas no forno aí, tá vindo aí em breve uma Stout, uma APA e tem uma Weiss também que a gente está testando agora. E quem quiser saber mais da Austin, qual que é a página de vocês no Facebook? É, Austin Cervejaria. Vocês podem achar a gente lá, segue a gente lá, curte todas as fotos e em breve tem coisa nova aí.